E aí, pessoal, tranquilo? Eu me chamo Alcir e sou conhecido como o velho da van, porque eu sou velho e tenho uma van. Aqui tem mais um vídeo para vocês da saga dos vídeos do velho da van. Casa Chico Xavier em Uberaba. Aqui morou Chico Xavier. Estou dentro da casa Chico Xavier. Nossa, arrepia de arrepiar. Onde o Chico Xavier viveu realmente. Nossa, mãe, um arrepio que vocês não imaginam. Nunca imaginei que sentiria dessa maneira. Olha o carro que era dele. A casa de Chico Xavier é um museu agora, né? Mas aí ele viveu a vida toda, aí que ele ajudou as pessoas, aí que ele ensinou o que é ser um ser humano do bem. Gente, eu estou dentro da casa do Chico Xavier, onde ele viveu, onde ele dormia. Meu Deus. A sala do Chico Xavier, gente. O que eu tô sentindo é difícil de expressar. Ele viveu aqui. É difícil narrar uma situação dessa, é difícil pra mim. Suas imagens mesmo. Desculpe, mas me emocionei muito nessa hora porque eu gosto muito de Chico Xavier. Essas roupas dele, o lugar onde ele viveu, o banheiro que ele usava. Cama, meu Deus. As psicografias. Toda a simplicidade dele. Nunca escreveu centenas de livros, nunca usou um centavo para nada, para ele, só para os outros, só para ajudar. Viveu só para ajudar as pessoas. Psicografias. Muitas. Gente, eu estou tendo a honra de poder tocar no boneco que foi de Chico Xavier. Nossa, que lindo. As roupas que Chico Xavier usou. Meu Deus. A casinha dele, muito simples. Este era o Opala do Chico, o carro que ele usou por muito tempo. Está aí agora uma lembrança somente. Tudo escrito pelas mãos de Chico Xavier. Centenas de livros. Meus queridos, a sensação de estar aqui é indescritível. Todas as personalidades importantes deste país passaram aqui. Tem foto aqui com Chico Xavier. Todas.
Tive o prazer de conhecer e abraçar, dar um abraço no filho de Chico Xavier. Ele que toma conta aqui. Se você tem um pouco de sensibilidade, você tem que conhecer esse local, essa casa, a energia que tem nesse local onde Chico Xavier viveu é indescritível. Se um dia quiser vir a Uberaba, venha, conheça. Será bem atendido, bem recepcionado aqui. O filho dele que está na porta do lado esquerdo é o que me recepcionou. Muito obrigado por assistirem o vídeo.